as grandes inovações científicas foram descobertas por minorias. Marie Curie foi pioneira no ramo da relatividade. Percy Julian foi um químico afro-americano precursor na síntese de medicamentos a partir de plantas. E mesmo que muitas das descobertas da humanidade tenham sido feitas por homens negros e mulheres, homens brancos continuam tendo cargos de maior importância dentro das empresas e ganhando a maioria das bolsas de doutorado. No Simples Física de hoje, a professora do Instituto de Física e diretora da Academia Brasileira de Ciências, Márcia Barbosa, questiona o que é ser politicamente correto e como a falta de diversidade prejudica a expansão do conhecimento. Hoje eu vou trazer para vocês algumas provocações sobre um tema que o pessoal que estuda das áreas de ciências sociais sempre tem se provocado sobre politicamente correto. O que é isso politicamente correto? Por que a gente tem que ser politicamente correto? O que ele tem a ver com ter mais humanismo e mais dinheiro no mundo? Então, como é que eu vou trazer essa conversa com vocês? A primeira coisa que eu falo sempre como cientista é qual é o problema. Qual é o problema que eu estou olhando? A segunda é por que me importar com esse problema, porque tem muitos problemas e mistérios da natureza que a gente não se importa. Por exemplo, eu não sei quem é que trouxe esse vaso belíssimo, por sinal, aqui, mas também não estou nem aí para saber, então não é importante. Tem coisas que a gente importa, tem coisas que a gente não se importa. Depois, o que politicamente tem a ver, incorreto, tem a ver com uma estratégia? Quais são os mitos sobre esse tema, o que fazer e algumas conclusões. Vou começar provocando vocês algumas fotos. O que tem de errado nessa foto? Deixa eu explicar o que é essa foto. Esse é o comitê que no ano de 2013 a 2015 jogava todo o dinheiro da área de física no país. Essas pessoas que diziam no CNPq, ganha dinheiro, não ganha dinheiro. Tá? Tudo na área de física. Vocês veem, são 20 pessoas, não tem nem negro, só tem uma mulher e a maioria deles são velhos. Então, nós temos aí uma série de estereótipos, né? É um problema julgar jovens, é um problema julgar negros, é um problema julgar mulheres. Outra foto. Tá? Essa é a conferência de Solvay. Essa conferência, ela, diferentemente de vocês estarem aqui, vocês quiseram vir e vieram, a conferência de Solvay só vai se ganhar um convite em casa. Tá? É um clubinho. Vocês veem que nessa conferência de Solvay, de novo, só homens brancos, uma mulher branca e gostam de um pretinho básico, né? Também todo mundo de pretinho. Isso tem uma explicação. As pessoas começam a usar essas cores, não é só para parecer mais magra. É porque o preto ressalta a mente. Então, tu usa preto como uma negação do corpo. Tu vai ver pintores famosos quando vão pintar, médicos, celebridades, eles se vestem de pretos, grandes mentes, porque tem que ressaltar a cabeça e não o corpo. Aí vocês vão dizer, ai, Márcia, que xarope, isso aí é de 1927, o mundo mudou, agora tá muito melhor. Essa é de 2011. De novo, homens brancos, duas mulheres e pretinho base. Ah, mas pelo menos duplicou o número de mulheres. É, mas duplicou o número de pessoas. Portanto, passou todo esse tempo e nada mudou entre esses físicos que se reúnem em Solvay. Continua a mesma estrutura se repetindo. E essa estrutura, em particular na área de física e na questão de gênero, ela é mostrada nesse gráfico que mostra nos estudantes de graduação, as mulheres são em torno de 22%, isso diminui no doutorado para menos de 20% e na carreira é menos de 15%. Tá? Isso na área de física, no mundo. Se eu for por região, a gente vê o mesmo fenômeno com pequenas diferenças das regiões, então a gente tem um problema. Se eu olhar em todas as áreas da ciência, as mulheres até estão em 50% na graduação, mas chega no doutorado e chega a 30% na carreira. Tá? São dados da Unesco. Quando eu olho a Academia de Ciências, eu sou diretora da Academia de Ciências, então quando eu entrei na academia, a primeira coisa que eu fiz foi olhar para dentro da academia. Na academia, o percentual de mulheres é minúsculo. E tem um negro. Sério. Então nós temos um baixíssimo percentual de representação de minorias nessa coisa do conhecimento.
isso vai piorando. Por exemplo, se eu olhar aqui na área de biológicas, mulheres, elas estão em torno de 40% como bolsistas, como docentes que têm bolsa de pesquisa. Quando é bolsista de topo, diminui. E quando é bolsista, quando é membro da academia, diminui. Então, assim, é a tesoura da tesoura da tesoura. À medida que tu sobe na carreira, diminui o percentual. Agora, se eu for olhar regiões do país, notem, se eu olhar bolsistas, região sul, aí diminui quando é um A e diminui quando é academia. Vocês estão percebendo que nas diferentes regiões do país, mesma coisa no Nordeste. A única região que aumenta o percentual à medida que sobe na carreira é o Sudeste. E eu não acredito que o pessoal do Sudeste seja melhor que o pessoal das outras regiões do país. Então nós temos aí um fenômeno de falta de diversidade, de segregação baseada em alguma coisa que não é diversidade. Se eu for para o mundo corporativo, as mulheres têm percentuais ridículos nos cargos de direção até sócios, são a média mundial. O único lugar onde tem um pouquinho mais de mulher, 21%, é diretora de recursos humanos. Nas outras, e eu não estou falando negros, porque o percentual é pior ainda. E ao longo do tempo, isso deu uma melhoradinha e piorou. Vai oscilando. Ou seja, ao longo do tempo, nós temos muito pouca mudança nessa falta de diversidade com relação a gênero, mas ainda pior com relação à raça. Que só para mostrar que os países até tentam fazer um esforço, que um percentual de empresas que tem zero mulheres em cargos executivos. Tá? E aqui os outros, zero, uma, duas, três, quatro. E aqui para mostrar, assim, a média é 6% de mulheres no Brasil em cargos executivos, e em alguns países chega a 12% ou 16%, como Estados Unidos e Grã-Bretanha. Mas são números muito pequenos. Mas e por que isso é importante? Por que é importante ter mais diversidade em todas as atividades humanas? Deixa eu tomar uma atividade em específico, que é o mundo dos negócios. Foi feito um estudo pela McKinsey que tomou as 500 maiores empresas do mundo e ordenou por diversidade. O que eles descobriram? Que as empresas que tinham mais diversidade em gênero ganhavam mais dinheiro do que as que tinham menos diversidade em gênero. Que as empresas que tinham mais diversidade étnica ganhavam mais dinheiro do que as que tinham menos, que tinham uma combinação das duas coisas, ganhavam mais dinheiro. Então, ter diversidade para a empresa significa mais dinheiro. Diversidade onde? Eles não olharam diversidade limpando o chão, fazendo serviço de secretaria. Não, eles olharam diversidade na administração. Na gerência, conselho diretor, em tudo que fosse administração. Então, diversidade significa mais dinheiro. Tá? E por que, que significa mais dinheiro? As pessoas começaram a se perguntar. E fizeram estudos em que eles davam problemas muito difíceis para um grupo de pessoas para resolver e observavam como era o comportamento na resolução desses problemas quando tinha um grupo que todo mundo era igual e um grupo em que tinha diversidade. A primeira coisa que eles descobriram é que quando tu está no meio com pessoas diferentes de ti, tu te puxa mais. Tá? Assim, Márcia, eu sou uma pessoa que já sou jovem há muito tempo, tá? Já tenho uma certa idade. Vou fazer um trabalho ali com o João é jovem, eu vou pensar, não vou me puxar, vou fazer o máximo que eu puder, porque ele tem uma coisa que eu não tenho, que é a juventude, para compensar, eu quero mostrar que eu sou muito esperta. Então, quando a pessoa está num ambiente que é diferente dela, ela se esforça mais. Então, diversidade também faz a gente ser mais esperto, porque a gente se esforça um pouquinho mais. Outra coisa que a diversidade faz é gerar uma coisa chamada inteligência coletiva. Quando tu dá um problema difícil e o grupo tem diversidade, a solução ela é mais criativa, porque ela é a adição das experiências de todas as pessoas. Tem um estudo em ciência muito interessante que mostra que grupos com diversidade nessas grandes colaborações, eles têm mais citações, porque o trabalho é um trabalho que se torna mais de ponta porque tem diversidade. Mas tem umas pegadinhas nisso. A diversidade só funciona se a gente conseguir implementar ela em toda a estrutura. Só se tu numa empresa só tiver diversidade na hora de contratar e tu não convencer todo o resto da estrutura, nós vamos ter um problema. Cota só funciona se todo mundo comprar a ideia da cota.
não só no ingresso, mas o professor que dá aula, as pessoas que administram. Tu tem que ter todo o esquema funcionando e aí tu tem uma transformação de produtividade. Mas por que eu quero falar de politicamente correto? Deixa eu explicar para vocês, tem uma coisa muito interessante em teoria de jogos, que é o seguinte. Quando tu tem um pequeno grupo que se separa do grupo grande mundial e esse pequeno grupo colabora entre si e não colabora com os outros, esse grupo prospera, se ele for pequeno. Se eu disser assim, ó, João, nós vamos colaborar e nós não vamos colaborar com o resto deles. O fato de a gente estar colaborando e eles estarem se matando e não estarem colaborando entre si nem com a gente, faz com que a gente prospere. Então, todas as pequenas agremiações ao longo da história, sejam elas religiões, sejam elas maçonaria, seja qualquer pequeno clubinho, gera prosperidade local, desde que tu esteja no clubinho. Então, a ideia na sociedade do politicamente incorreto é criar um grupo especial, o grupo daqueles que a gente não goza deles, que são aqueles que se acham mais que os outros. Esse grupo especial se entende como especial e tem sucesso da teoria de jogos que eu acabei de explicar para vocês. Mas agora, se todo mundo virar especial, se todo mundo agora entrar no grupo e cooperar, tu não vai ter essa vantagem mais. Então é muito importante, quando tu cria um grupo especial, garantir que tu é parte do grupo especial e garantir que o outro seja diferente. E aí vem o politicamente incorreto. E aí vem por que as pessoas xingam o outro, humilham o outro, excluem o outro do grupo. Sem perceber que isso faz com que o resultado geral seja ruim. Mais produtivo é todo mundo cooperar. Mais produtivo para a sociedade, como eu mostrei pelo estudo da McKinsey. Mas agora vamos falar de alguns mitos, gente. Tem mitos que as pessoas dizem, não, mulher não dá paciência, tem meritocracia, a gente tem que ter meritocracia para entrar na universidade, para conseguir emprego, é o mérito que funciona. Minorias, mulheres não têm ambição, por isso que não sobem na carreira. A ação afirmativa não funciona e o que eu gosto mais é a marcha, para de fazer essas coisas, é uma questão de tempo, tudo vai ficar bom daqui a um tempo. Basta a gente não reclamar de nada, não fazer nada e naturalmente a sociedade vai se encaminhar para ficar bem. Eu chamo essas frasezinhas, essas coisinhas que as pessoas dizem de mugidinha de mosquito. Por quê? Porque são umas frases cretinas feitas para tu não fazer porra nenhuma, ficar parado no teu canto e não tentar melhorar a sociedade. Vamos falar sobre meritocracia. A gente fala de meritocracia, essa sala que tem um número pequeno de pessoas, eu não acredito que ninguém aqui tenha 1,88m de altura, tem? Pois é, 1,88m de altura é a altura de 30% dos CEOs daquelas empresas da Fortune, dos principais CEOs das 500 maiores empresas do mundo. A média de altura é 1,83m. Vocês entendem que 1,88m não tem 4% da população americana que tenha isso? Americana, não estou falando brasileira. E 1,83m não chega a ter 10% da população americana que tem essa altura. Por alguma razão, vocês estão entendendo? Vocês aqui não poderiam ser CEOs. Vocês não têm altura para ser CEO. Será que precisa ter altura para ser um administrador? Não. Mas culturalmente as pessoas foram introspectando que para ser chefe, tu tem que ser grande. Tu tem que ser alto. E gerou-se isso que os CEOs, homens e mulheres, são pessoas muito altas. Eu sempre gosto de dizer que talvez porque as estantes sejam altas nas salas dos CEOs, eles têm que ser altos. Porque não há nenhuma razão, não há razão de inteligência. E nota, tem gente que tentou fazer estudo associando inteligência com altura. Não tem, tentaram. Então não tem nenhuma razão. Assim como não tem nenhuma razão para dizer que mulher não pode fazer ciência, não pode fazer tecnologia, que negro não pode fazer ciência, tecnologia, não pode ser chefe. Não tem nenhuma razão. Tem tanta razão como ter que ter 1,88m para ser CEO
de uma das 500 maiores empresas. Ah, Márcia, mas não tem preconceito. As pessoas que se auto-excluem por alguma razão, elas não querem estar naquele meio. Foi feito um teste com crianças de 5 a 7 anos e contaram uma história para essas crianças de uma pessoa muito inteligente. Aos 5 anos, as meninas achavam que essa pessoa inteligente era uma mulher e os meninos que eram homens. Aos 7 anos, meninos e meninas achavam que aquela pessoa inteligente era um homem branco. Então, aos 7 anos, as crianças já associam inteligência com ser um homem branco. Aí contaram para aquelas crianças, ah, naquele cantinho tem um brinquedo para pessoa inteligente e naquele cantinho para pessoas esforçadas. Adivinha para onde as meninas foram brincar? No cantinho dos esforçados. Se isso não é um preconceito construído socialmente, eu não sei, porque entre 5 e 7 anos não tem nenhuma transição tão abrupta na cabeça das crianças, além da escola, onde elas aprendem que menina é esforçada e menino branco é inteligente. Fizeram um outro estudo em que pegaram dois currículos, tá, idênticos, de assistente de laboratório, e distribuíram para ser analisado. Tá? É o mesmo currículo. E aí colocaram João e Jennifer. Em todos os quesitos, o John é mais competente, o John entende melhor a hierarquia, o John é melhor mentor e o John, portanto, merece o melhor salário. E é exatamente o mesmo currículo. Ah, Jennifer é mais simpática. Eu acho que não entendo como é que tu pode ver simpatia no currículo, mas provavelmente é a letra que se usa para imprimir o currículo. Mas a coisa fica pior, porque também tem uma baixa autoestima. Quando a URGS abriu vestibular e tinha cotas, os negros não cumpriam, não conseguiam encher todas as vagas, porque eles não se apresentavam para coisas como relações internacionais, física, não se apresentavam para uma série de áreas por autoexclusão. As mulheres também têm uma autoexclusão. E aqui eu estou mostrando um dado de um questionário que fizeram com homens e mulheres na disciplina de física de uma universidade americana, que são 1.000 alunos, e eles observaram um teste de autoeficácia, que significa o quanto a pessoa acha que sabe daquela matéria. Tá? Então, as meninas que tiraram A na disciplina, que é o máximo da nota, elas acham que sabem tanto quanto os guris que tiraram B. E as gurias que tiraram B acham que sabem tanto como provavelmente os guris que rodaram na disciplina. Isso é sério, porque o quanto tu acha que tu sabes é o que te define na hora que tu vai brigar por um emprego. E aqui nem foi feito com negros, que seria muito pior. Ou latinos nos Estados Unidos, que também é muito ruim. Agora a coisa fica pior, porque aí fizeram o mesmo pedaço de turma agora, quando a turma passou para Física 2. O que que acontece? Primeiro, baixa. Ficou mais baixa ainda. O professor de Física 1 conseguiu baixar a autoestima dessas meninas. Porque agora, a menina que tirou A, acha que sabe quase tanto quanto o guri que tirou C. Vocês percebem? A gravidade, essa baixa autoestima reflete no que tu deseja ser. Isso é preconceito, sim. E esse preconceito é muito construído com o que tu falas em sala de aula, que é o politicamente incorreto. Para garantir o teu espaço, tu começa a falar mal de mulheres ou falar mal de negros. Aqui só para mostrar, no CREA, no terminado ano, a gente fez um recorte da média salarial de homens e mulheres, mostrando que na maioria dos cargos, as mulheres tinham, de áreas de engenharia, as mulheres tinham salários bem menores do que os homens. Tá? Isso é muito sério. Ah, mas Márcia, a mulher não tem ambição, negro não tem ambição, não quer subir para o topo da carreira, tá interessada em outras coisas, não quer passar por todo o estresse. Foi feito um estudo com 200 mil pessoas em que perguntavam para as pessoas onde elas queriam estar daqui a 10 anos da carreira delas. Tá? Então, o que se observou é que no começo da carreira, homens e mulheres tinham o mesmo nível de ambição, ou seja, queriam estar daqui a 10 anos no mesmo lugar. Mas com o passar do tempo, as mulheres iam perdendo a ambição. E eu vou lendo, eu não sei como é que vocês leem, eu leio o artigo como quem lê a novela. Tá?
sabe? Eu vou tentando adivinhar o que vai acontecer, principalmente que eu gosto de novela de crime. Então eu fico imaginando, ah, foi esse que fez o crime. E nesse artigo eu comecei a imaginar, quem é que é culpado da mulher perder a ambição? Ah, os filhos. Os filhos incomodam, os filhos ocupam o tempo, os filhos são os filhos. Não. No questionário não apareciam os filhos como os culpados da perda de ambição. Aí meu segundo melhor são os maridos. Ah, já tive um monte, eu sei como é que é a dureza dos maridos. Mas não, ele também não era o marido que elas reclamavam. Elas reclamavam dos comentários cretinos dos colegas no meio do trabalho. Elas reclamavam do politicamente incorreto. No momento que elas dizem, ah, eu quero concorrer para essa promoção. Tu, concorrer, tu não tem condições para concorrer para essa promoção. Esse tipo de comentário vai minando a carreira. O politicamente incorreto, ele vai te atrasando, vai te puxando, vai te impedindo de desejar e de sonhar e de ir para frente. E para não ter que ouvir isso, para não ser interrompido em reunião, menosprezado o teu comentário, ignorado, confundido com a secretária, com o que está lá para limpar, com a pessoa que te tira o tempo todo do teu local, as pessoas vão desistindo de brigar. Ah, Márcia, mulher e negro não dá paciência. Não dá, não é da natureza, deve ter uma natureza, não sei qual é, até hoje eu não sei o que é necessário para ser cientista. Ah, eu olho para a minha própria vida e fico pensando, nossa, eu dei tanto para a ciência que quase engravidei. Mas eles, não sei o que faz as pessoas darem para a ciência. Deixa eu contar algumas histórias de pessoas que não deveriam ter dado para a ciência, porque não são homens brancos, e que funcionaram muito, e que lutaram muito, que tiveram que vencer obstáculos. Deixa eu começar com a Hipátia de Alexandria, que vivia num momento maravilhoso em Alexandria, quando tinha um florescer do conhecimento, uma grande biblioteca, um trânsito de pessoas, porque era um porto. E aí aconteceu algo incrível, que foi uma transição governamental pelo crescimento do cristianismo. Entra um movimento que diz, não, essa mulher não pode ser uma cientista, porque mulher não pode ser cientista, além do que ela não era cristã, era pagã, e ousou dizer que o bispo local tinha calculado errado a data da Semana Santa, porque ela estudava astronomia e viu que a data estava incorreta. O bispo ficou tão furioso que espalhou fake news. Não tinha WhatsApp naquela época, mas já tinha fake news, de que ela era uma pagã demoníaca e ela foi assassinada pela milícia cristã da época. Porque ela não voltou atrás de suas ideias. Porque ela acreditava tanto em ciência que ela não era capaz de dizer, não, a data da Semana Santa que o bispo disse que está correta, a minha data está incorreta. Ah, então, uma pessoa que lutou pela sua ciência, não sendo o normal da época para uma mulher branca. Marie Curie, tomada, Nobel, super, hiper, deu muita... Não, Marie Curie teve uma vida muito dura, porque era uma estrangeira, polonesa, numa França xenofóbica, e que fica viúva, e aí que ela fica viúva é que ela ganha o primeiro emprego, porque antes ela trabalhava de graça. E é sempre perseguida pela sociedade francesa local. Quando ela se apaixona por um colega em sendo viúva, ela vai para a notícia do jornal. No ano que ela ganha o segundo Nobel, a notícia não é super, uma cientista francesa da França ganha o segundo Nobel. Não, é Marie Curie que tem uma vida não ilibada. Para ver como sempre se ataca o politicamente incorreto. Lisa Meitner era uma cientista que vivia na Alemanha nazista e era judia. Otto Hahn trabalhava com ela e não colocou o nome dela nos artigos porque tinha medo que os alemães ficassem chateados de ter uma mulher judia produzindo grande conhecimento. Ele ganhou o Nobel por esse artigo. Depois que a guerra acabou,
ele reconheceu, mas já tinha sido muito tarde, ela já tinha perdido o Nobel. Para ver as injustiças que ela sofreu. Marilyn Cartwright, na Inglaterra, descobriu a teoria de caos, ninguém deu bola. E 20 anos depois, pai do irmão, que acaba de falecer, redescobriu a teoria de caos. Leu os artigos dela e reproduziu. Maria Maia, segundo prêmio Nobel, ela não teve emprego até ganhar o prêmio Nobel, porque não dava emprego quando um casal trabalhava na universidade. Não vamos falar muito alto, daqui a pouco a mãe abaixa um decreto. Presidente de casal, na universidade só um ganha salário, que era o que acontecia com ela, não tinha emprego. Mas aí ela ganhou o Nobel, o marido não, e aí ela ganhou um emprego. Rosalie Susan Yalo desenvolvia trabalho de pesquisa numa universidade, descobre o rádio num ensaio com um colega chamado Benson, vão para a lista do Nobel, mas aí Benson morre, não se dá Nobel para morto, e aí eles pensaram, não, ela era só esforçada, ele era brilhante, não dão Nobel para ela. Aí ela abre um laboratório sozinha e ganha Nobel pelo trabalho dela. Miro Dresselhaus, tem milhares de histórias interessantes, tem uma física chamada Lei de Carbono. Uma das histórias é que ela não podia fazer prova junto com os colegas, porque a presença dela já era muito perturbadora. Então, ela fazia uma salinha separada. Quando ela teve, ela trabalhava no laboratório de Estado nos Estados Unidos, uma espécie de INPE americano. E para entrar nesse laboratório, a tua vida ela é toda... CIA vai lá e olha tudo que tu fez na tua vida, tu vai visitar. Nunca fui, eu tenho amigas que trabalham, nunca fui, um pouco de medo desses lugares que olham a vida pregressa da gente, o que vão descobrir. Mas aí ela teve um neném, e queria levar o neném para o laboratório, porque nos Estados Unidos não tem licença maternidade. Isso, vocês ouviram bem, Estados Unidos não tem licença maternidade. Aí quando ela chegou lá, eles disseram, não pode entrar, porque o bebê não foi analisado pela CIA e pelo FBI da vida pregressa. Que vida pregressa, eu não sei. E ela teve que brigar para poder trazer o neném para o laboratório. Keiko Kuroda, japonesa, terminou o doutorado orientador naquela sociedade restrita, disse, agora você tem que casar. E aí, ela tomou a atitude que às vezes é a única saída para as mulheres, que é o aeroporto. Ela foi para a Inglaterra e depois fez uma carreira e hoje em dia voltou já para o Japão. Heidi Lamarr. Heidi Lamarr é uma judia austríaca que... fazia teatro na Áustria, casa com um fabricante de armas e tem a oportunidade de estar nos meios de todo o conjunto de cientistas e de desenvolvedores de armas da Alemanha nazista. Até que descobrem que ela é judia, tá? Aí ela tem que fugir e se torna estrela de cinema em Hollywood. O que isso tem a ver com ciência? Ela desenvolveu... Aí vai para os Estados Unidos e tentando ajudar no esforço de guerra, eles tinham um problema de comunicação. Quando tu manda um torpedo, tu quer que ele chegue através de ondas de rádio. Vai sendo acompanhado por um avião que vai meio que direcionando, mas tu tem que casar a frequência. E se o inimigo descobre com essa frequência, ele joga uma outra frequência e engana o torpedo. Ela desenvolveu um sequenciador de frequências, ou seja, as frequências eram aleatórias dentro de um conjunto de sinais, que só sabia quem mandava o torpedo e o avião que acompanhava. Desenvolveu isso, que é resolver o problema dos torpedos, mas a Marinha Americana achou que seria muito humilhante utilizar uma patente desenvolvida por uma mulher, guardou a patente e colocou como segredo de Estado. Acabando a guerra e a validade da patente, começaram a usar, sem dar crédito para ela, esse conceito que hoje tem origem a toda a transmissão de Wi-Fi, utiliza com base essa ideia de rodar frequências numa sequência que é aleatória, mas é conhecida pelos dois lados. No final da vida dela, quando abriram todos os segredos de Estado, que depois de 50 anos tem que ser aberto, descobriram que ela tinha desenvolvido o que deu origem hoje em dia ao Wi-Fi. Percy Julian foi um dos primeiros químicos americanos. Ele que desenvolveu uma série de hormônios, mas antes disso, quando ele foi para o campus da universidade, ele não podia morar no campus, porque só brancos podiam morar no campus da universidade. Aí depois de muito esforço, ele conseguiu um alojamento para ele dentro do campus.
com a condição de que ele tinha que limpar todo o alojamento para os colegas. E com isso ele conseguiu se formar, foi um dos primeiros químicos da Academia Americana. William Mark Leves, ele é um inglês que nasceu numa daquelas ilhas do Caribe que pertenceu à Inglaterra. E quando ele era jovem, ele queria ser engenheiro, mas o pai dele disse: não, negros ou são médicos ou são economistas ou são pastores, mas não podem ser engenheiros. Então ele terminou estudando economia e ele desenvolveu primeiro modelo de economia para países em desenvolvimento. Antes ele só desenvolvia um modelo de economia para países desenvolvidos. E ele mostrou um modelo que era para país que está começando a crescer e, graças a isso, ele ganhou o prêmio Nobel. David Beckles é um matemático que trabalhava em teoria de jogos, pessoa brilhante, mas quando jovem, o pai, e ele disse, eu quero ir para essa área, quero estudar isso, o pai dele dizia, tá vendo aquelas três pessoas ali no correio? Uma ali, três negros, um que trabalha no correio. Um tem doutorado em física, o outro tem doutorado em química e o terceiro tem doutorado em matemática. Eles são negros, negros de novo, aquela conceito. Pode ser médico, porque tem que ter médico para atender a comunidade negra, pode ser pastor, mas não vai poder ir para essas áreas de ciência. E ele perseverou, teve que lutar muitos anos porque as grandes universidades não aceitavam ele, mas ele fez uma grande descoberta em teoria de jogos e terminou ganhando muito destaque. James West é quem desenvolveu isso. A base de todos os microfones foi feita para esse homem, que também, durante a vida, ouviu dizer que engenheiro não pode ser engenheiro. E ele perseverou e conseguiu ter uma carreira como engenheiro, aquém de tudo que a sociedade dizia para ele. Trabalhou na Bell por muitos anos. Neil Tyson é o maior comunicador que a gente tem hoje em dia em ciência, mas passou toda a sua infância e adolescência ouvindo que ele tinha que ser jogador de basquete, porque além de tudo ele é bem alto. Então, não, tu tem que ser, não, ciência não, tu não pode ser ciência, tu tem que ser jogador de basquete. Então, essa coisa que te coloca em caixa e que te impede de ser quem tu é destinado para ser. Nem vou falar dessas três, você tem que ver o filme, Hidden Figures, Estrelas Além do Seu Tempo, que foram mulheres que conseguiram ser mães, casar, desenvolver ciência, eram negras, numa instituição que naquele momento tinha aspectos muito machistas. Ai, Márcia, mas é uma questão de tempo, você fica insistindo para as coisas mudar, mas elas mudam mais naturalmente. Aqui só para ilustrar para vocês o percentual de mulheres bolsistas de pesquisa do CNPq e homens bolsistas do CNPq numa faixa de 15 anos. Teve um aumento de 2% em 15 anos. Notem que é em torno de 30%. Portanto, para chegar a 50% eu tenho que aumentar 20%. A 2% a cada 15 anos eu não vou ver isso acontecer. E por que não muda? Porque nenhuma força é feita para mudar. Nada muda se força não é feita para mudar. Ai, Márcia, mas essa coisa dessa afirmativa não funciona, eles só vão entrar e depois vão largar. Bem, isso aqui é sobre ação afirmativa nos Estados Unidos, mostrando o percentual de mulheres que fizeram doutorado ao longo do tempo. Na década de 70 começa a ação afirmativa, vocês veem que esse percentual sobe exatamente quando começa a ação afirmativa. Funciona. Começa a estimular. Ação afirmativa não é só cota. Ação afirmativa é estimular, ter instituição prestando atenção, garantindo que os comitês tenham representação, que se preste atenção nesse tema. E os números mostram que com ação afirmativa tem mudança. Aqui é só para mostrar o percentual do processo de ação afirmativa que a Unicamp implementava, agora mudou um pouquinho. Em 2009, a Unicamp implementava, ela dava pontos para os estudantes vindos de um grupo de escolas públicas para irem na frente do vestibular e eles entravam. E aí, para mostrar que naquele, os que ingressaram em 2005, os que ainda estão, os que não ganharam os pontos, os que ganharam os pontos, vocês veem que os números são muito parecidos. Tá? O mesmo, aqui já é ação afirmativa mais normal, não cotista e cotista, e o que vocês podem notar é que os números são muito parecidos. Não é dizer assim, não vai sobrar ainda depois do primeiro ano, porque sobra alguém no primeiro ano. A
aqui é só para mostrar um dos primeiros relatórios da URGS. Ah, a URGS tem 255 tipos de cota, aqui eu sumarizei por um tipo só, e vocês veem que os números são muito parecidos. Essa tabela é dividida por área, também mostra que os números não são muito diferentes, 40 para 37%. Ou na área de engenharia ambiental também, números muito próximos. Ou seja, realmente funciona. Muda. Não é que todo mundo desaparece no primeiro ano, como muitos professores adoram recitar em sala de aula. Não é verdade. Os números não mostram isso. Bem, o que a gente pode fazer para aprimorar ainda mais esse quadro? Vamos trabalhar para a gente ter um mundo politicamente correto. A gente tem que ilustrar como foi feito o CNPq e as mulheres pioneiras na ciência do Brasil. O CNPq não fez para os negros isso ainda. É muito importante que venha a fazer. As pesquisadoras jovens, mulheres, com empresas como L'Oréal, prêmio mulheres, mas olha o que vocês notam aqui. Elas primeiro mulheres, mas são todas mulheres brancas. A gente escreveu um livro sobre as precursoras da ciência no Brasil. Tem se trabalhado em projetos de levar computação e ciência para as escolas públicas. Aqui sim se atinge um público mais amplo, porque na escola pública tu vai encontrar meninas negras. O Fundo Unibanco também tem dado apoio para a gente desenvolver projetos com as escolas do ensino fundamental e médio, com as meninas nas áreas de ciências. A Fundação Carlos Chagas fez um trabalho bastante interessante, que a gente trabalhou junto com eles, de fazer um levantamento no Brasil de onde estão esses negros que entraram pelas portas, o que precisa acompanhar agora a gente fazer mais estímulos no ensino fundamental e médio. E tem um projeto muito interessante, foi criado graças a esses projetos do CNPq e do Wells, que é o Meninas na Ciência. E o Meninas na Ciência, entre várias coisas, dá aula de robótica na escola, desenvolve vídeos sobre mulheres na carreira, fez uma coisa bastante interessante, que é uma detecção desse politicamente incorreto. O que a gente fez? A gente perguntou para os alunos e para as alunas, para as cretinas que os professores dizem em sala de aula, e uma, só um exemplo, vem com essa roupa de novo que eu te dou um bônus. Isso te tira do local de estudante que está aprendendo e te põe em outro local. É isso que o politicamente incorreto faz. Te move do teu local de fala e te deixa mudo e muda. Por isso que é tão ruim. Não é só uma frase, não é só literatura. É ação, ação de te remover de onde tu tá. E também a gente fez essa pesquisa com os colegas. Esse é o colega. O colega também faz isso, porque o colega ouve do professor e ele replica. Vamos ajudar a equipe das meninas a fazer a experiência, porque, né, são meninas, isso é uma aula difícil. Então, também o colega aprende que ele vai se dar bem se agradar o sistema, se ele for o grupo, se ele for parte desse grupo, que é o grupo hegemônico. A Serra Pilheira tem trabalhado, que é uma fundação que financia a ciência, tem trabalhado muito em promover editais que promovam a diversidade, e tem sua estrutura um código de ética onde as pessoas não possam se expressar politicamente incorreto. Uma das grandes conquistas, a gente teve algumas conquistas, foi a licença maternidade para as bolsistas de mestrado, doutorado e de pesquisadoras do sistema, e hoje em dia até as bolsistas da praia têm licença maternidade na URGS. Um movimento importante também é o Parenting Science, que começou nessa universidade, mas agora é um movimento nacional, em que olha esse impacto que a maternidade tem na vida das mulheres, muito, muito, muito infinitamente inferior que na vida dos homens. O que a gente precisa fazer urgentemente nas nossas instituições em geral? A gente precisa ter um código de ética humana, que significa que a gente tem que ter maneiras para trabalhar com outro ser humano que não sejam ofensivas, que não gerem esse clubinho que eu citei lá no começo. Nós precisamos ter um comportamento que eu diria que a gente deveria ter aprendido no jardim A ou no jardim B, mas que não aprendeu e está começando a tratar as pessoas de uma maneira bastante inadequada. Uma maneira de brigar por esse código de ética tem sido através do apoio do jornalista da Folha,
que tem me ajudado a coletar casos em que as pessoas são tratadas mal, para construir esse grande observatório sobre o mau comportamento das pessoas nas instituições, e aqui instituições são universidades, instituições públicas, onde a gente precisa ter esse construto que é esse código de ética. Aqui na UFRGS em particular, a gente acabou de terminar um questionário em que a gente vai medir na universidade assédio moral e assédio sexual aqui dentro. E a partir dessa medida, provocar a reitoria a tomar alguma atitude que é a construção desse código de ética. Eu sempre gosto de dizer que eu gosto dessa palavra fix, que é corrigir, e a maneira de corrigir coisas começa com os dados, começa com as evidências. Eu sou uma cientista que acordo todos os dias com uma ideia na cabeça e uma evidência na mão, e saio batalhando o mundo com a minha evidência. Então a gente precisa de dados, que são as nossas evidências para fazer as grandes transformações. Ao ter os dados, a gente tem que olhar nossas instituições, que vão desde o nosso comportamento pessoal, na relação com as pessoas, com o outro, até a maneira como as instituições, elas promovem as pessoas, elas estimulam as pessoas, elas conversam com as pessoas. E a gente tem, a partir dos dados, corrigir as instituições. Finalmente, isso vai mudar a ciência, vai mudar a maneira como as pessoas vivem. Porque quando eu tiver um ambiente diverso na ciência, eu vou ter uma ciência diferente. Por que eu vou ter uma ciência diferente? Não só porque ela vai ser mais eficiente, mas porque ela vai fazer outras perguntas. Porque a ciência é neutra, mas quem faz a pergunta somos nós. Eu sempre digo que o dia que nós tivermos mais mulheres na liderança da ciência, nós vamos resolver o problema da TPM, da menopausa, a gente vai resolver um monte de problemas. Não é por nada que na área de tecnologia tem muito mais homens que mulheres, e a primeira coisa que resolveram foi aplicativo para comida aparecer sem ter que cozinhar. Aplicativo de comida fácil. E vou dizer, como estão bem inércios, também tem segundo aplicativo que apareceu, ele deixa para namorar. Então vocês veem como o que tu demanda tem a ver com quem tu és. Portanto, quando eu tiver um ambiente diverso, eu vou ter perguntas que vão ter a ver com esse ambiente diverso. Sei que a gente está vivendo um momento em que se nega que acabou a bateria, mas não importa, porque eu sou do dinheiro. Sei que a gente está vivendo num ambiente em que as pessoas estão chateadas, as pessoas negam os dados, e aí quem não nega os dados fica meio deprimido. Eu acho tudo isso enormemente energizante. Eu não fico triste, nem abatida, porque eu sou lá do tempo que as balas não eram de borracha, sabe? Eram de verdade nas manifestações, não dava para filmar, e não tinha ninguém dos direitos humanos do meu lado, e a gente derrubou uma ditadura com isso. Portanto, eu quero deixar uma mensagem de otimismo, que luto não é tristeza, luto para mim é verbo. Obrigada. E aí, gostou do Simples Física? Para assistir mais, é só entrar no canal da UFRGS TV no YouTube. É youtube.com/UFRGS TV e escolher o programa que você quiser. Até mais!